hoje começa a segunda fase do campeonato, com outro formato, e que leva em conta tudo o que os times produziram ao longo da primeira fase. É tudo novo, mas nem tanto. A quem encabeçou a tabela, as vantagens. A quem ficou para trás, a obrigação de fazer muito melhor desta vez. É um modelo que costuma revelar surpresas no final. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Agora é pra valer. Os melhores times do campeonato se enfrentam para definir o melhor de todos. Eu gosto desse formato. Daqui pra frente, todo jogo é decisão. É hora das partidas épicas, dos placares elásticos, do coração na ponta de chuteira, um monte de clichê, mas é bem isso mesmo. Tem muito time bom envolvido, vai ter muita qualidade em campo e melhor para as torcidas, para o campeonato, para o futebol e para a gente, que cada jogo tem potencial sim para entrar e para fazer história. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Abriu o jogo pela ponta. Chegou junto, roubou a bola. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Lá vai ele, de cabeça. Gol! E que golaço! Saiu o primeiro zero do placar. Cabeça na bola, um belo gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. E o time inaugura o marcador. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. Esticou a perna, desarmou o adversário. Nasri. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho. Às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Arremesso lateral. Iaca. Iaca disparou pela esquerda. Cruzou. Defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Lá vai ela pela lateral. Vem a batida! Defendeu o goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. A
defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Nasri. Yaka. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. O carrinho foi por trás, foi preciso. Não houve falta. Segue o jogo. A metida de bola. Ela vem por cima. Corte providencial do passe. Bola enfiada entre a marcação. Deixou o marcador da saudade. Tem jogador em boa posição no ataque. Yaka. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Retomaram a bola na hora. Nasri. Preparou. E agora, grande chance para ele. Yaka recebeu o passe. Chegou pesado e fez falta. Meteu o bico nela, o goleiro. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. O árbitro apita fim do primeiro tempo. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo. Fundamental na criação e na contenção, está fazendo muito bem esse trabalho e justificando a vitória. Está 1-0 até aqui. A bola rola de novo. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Vai meter para o gol? Meteu um bico nela, lá para frente. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Meteu ali pela direita. A metida de bola pela direita. Aqui é o local ideal para o cruzamento, hein? Mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Mandou a bola para o ataque. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. O Anderlecht continua mantendo a vantagem mínima. Nasri procurou alguém ali na frente. Fez o simples e afastou o perigo. Mandou a bola.
chega para fazer o corte. Fez o lançamento para frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Partiu para frente pela ponta esquerda. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Lançamento por entre a defesa. Cortou com a pontinha da chuteira. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. E ele consegue o desarme. Abriu ali pela direita. Saiu a bola. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Ele fez a falta. O juiz está certo. Desvio na zaga. É escanteio. Outra chance. Por muito pouco. Cobraram o escanteio curto demais. Ele continua com a bola apesar da marcação. Lá vem o contra-ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Imagina só se ele fura essa bola. Olha aí, uma grande chance agora. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Vem o passe. Iaca. Vai tentar a batida. Para mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Daí é para bater direto. A chance é boa para aumentar o placar. Vem a batida, daí mesmo. Fechou os olhos e mandou uma bomba. Mas errou. O jogo está parado, marcado impedimento. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Mandou um balão lá pra frente. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Lá vem ele, pela esquerda. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Tá claro que ele ia receber o cartão amarelo. As
faltas estão ficando cada vez mais duras. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Estamos por conta do juiz. Que foguete! Opa, que beleza! Inverteu o jogo lá para o outro lado. A metida de bola. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Fim do jogo. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Encerrada a partida. O que você gostaria de destacar, Mauro? Clássico é assim, não tem zebra, mas tem favorito. Mas às vezes o favorito não consegue fazer o seu jogo, porque a outra equipe corre e joga mais. E foi o que aconteceu. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos. We'll be right back.